His name was Geralt of Rivia. He was a witcher, a professional monster slayer. An unusual contract to lift the curse that held a monarch's daughter. It was enough to spend the night with the princess, dusk till dawn. If only she were not a deadly beast, a Striga. The traitor responsible for the curse became the bait.
Though gravely wounded, the Witcher lifted the curse and gained fame. The world changed with the coming of the Great War, the time of the sword and axe, the time of disdain. Geralt of Rivia disappeared, all but forgotten. But that's another story. Fala galera do YouTube, beleza? Smerger Games na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. Olha só, vídeo novo no canal. Geralt brabo, Geralt nervoso aí. The Witcher, galera, The Witcher 1. A gente vai trazer então uma nova série pro canal aí, mais uma série gigante aí pro nosso canal. Vai ser a série do The Witcher, tá? Vou começar pelo 1, depois vou pro 2 e depois pro 3, finalmente. Por que eu comecei pelo 1, galera? Por causa da história, principalmente, tá? Andei dando uma olhada ali em alguns vídeos e tal, e a maioria das pessoas fala que a história do The Witcher 1 é uma das melhores, tá? E ela é uma das mais longas também, então provavelmente essa série aqui vai ser bem longa mesmo. Eu joguei um pouquinho já, tá? E realmente o jogo, ele tem muita conversa, tem algumas batalhas, bastante batalhas também. Mas ele tem bastante conversa, bastante diálogo. Vocês estão vendo aí que o jogo está traduzido em português, tá? Ainda bem, porque, nossa, é muita conversa mesmo, galera, muita coisa. Muita gente reclamou também, eu já ouvi muitas pessoas reclamando, eu também acho isso. A questão do sistema de batalha, tá? O sistema de batalha desse jogo, ele é bem ruim, ele é bem difícil. Eu acho que isso é uma questão de... se acostumar, tá? Se acostumar com o sistema aí, porque ele usa, pra vocês que não conhecem, galera, The Witcher 1, ele é só de computador, tá? Ele é só de PC. E ele usa só o mouse como jogabilidade, tá? Ele usa o mouse, claro, ele tem o teclado pra movimentação, mas a gente faz quase tudo no mouse e teclado ali. O mouse a gente usa pra atacar, basicamente. E ele é um pouco bugado esse sistema, tá? Às vezes ele funciona bem, às vezes ele funciona mais ou menos, dependendo do inimigo que a gente vai enfrentar. As mecânicas, elas não são tão difíceis de se entender, mas é difícil se acostumar com esse tipo de jogabilidade, tá? É uma jogabilidade mais voltada pro RPG, porque essa época que esse jogo saiu, galera, era uma época que o RPG, ele tinha essa... esse sistema mais raiz, digamos assim. Hoje em dia tá mais... o RPG tá mais... tá mais voltado pra ação ali e tal, né? Ele tem umas mudanças aí no sistema de RPG de jogos. Nessa época essa mudança não tinha chegado ainda. Então o jogo, ele é um RPGzão bem raiz, assim. E a gente tem que tomar alguns cuidados aí quando for jogar, tá? Na hora de evoluir o personagem, tem que tomar alguns cuidados aí, pra ver se não vai fazer nenhuma loucura aí, né? A gente pode passar mais trabalho se não souber evoluir o personagem certinho aí. Mas eu não joguei o jogo todo, tá? Então eu não conheço todo ele. Eu joguei só um pouquinho, só pra entender um pouco ali da história, pra ver como é que tava, se tava funcionando direitinho e tal. E agora eu vou começar um novo jogo aqui com vocês. E vamos lá, ó. Modo de jogo. Esse The Witcher se aventura através de um mundo sombrio onde não há bons ou maus, apenas escolhas e consequências. Em cima das novas aventuras, cada uma delas conta uma história única, baseada no mundo e nos personagens de The Witcher. Ah, vamos começar normal, né? Ó, The Witcher. Dificuldade. Isso aqui é uma coisa que me deixa um pouco preocupado. Por quê? Porque a dificuldade desse jogo, ela tá muito atrelada aos combates. E como eu falei, os combates são meio... são meio complicados, tá? O sistema de batalha é meio complicadinho. Não é complicado de se entender, mas é complicado de se fazer, porque ele tem um pouquinho de bug, digamos assim. Eu acho, pelo menos, ele é um pouquinho bugado, tá? Então eu tava bem inclinado pra jogar o jogo no fácil, vou ser bem sincero. Mas pra não sacanear quem é que tá assistindo, né, quem for assistir os vídeos aí, eu acho que tem que jogar no normal, né? Acho que é mais justo. Vou passar um pouquinho de trabalho, eu tenho certeza disso.
Eu já tô sabendo que o jogo é bem difícil, mesmo no normal ele é difícil. Mesmo a gente conhecendo as mecânicas e tal, ele complica bastante. Mas vamos lá, vamos no normal, né? Modo de controle. Se prefere o mouse com câmera isométrica inteligente de controle singelo, recomendado para jogadores casuais que querem uma vista geral mais estratégica das batalhas. O modo de controle pode ser mudado a qualquer hora do jogo. Teclado e mouse, né? Ó, teclado e mouse com câmera OTS dinâmica, recomendado para jogadores experientes e para aqueles que querem se aproximar da ação. O modo de controle pode ser mudado a qualquer hora do jogo. Tá. Essa do mouse aqui é aquela visão isométrica, aquela de cima, tá, galera? A gente tem que clicar para o personagem andar. Ela é meio esquisitinha, falar a verdade. Ela é do mesmo estilo do Diablo, eu acho. Acho que é o mesmo estilo do Diablo. Eu prefiro essa daqui, eu acho que essa daqui é mais interessante. Ok, vamos começar. Começar essa loucura aí, né? Northern kingdoms nursed their wounds for 5 years after the Great War. Plague and famine raged, the death toll unknown. A few surviving elven and dwarven units sought refuge amidst forests, where they prepared for a final, desperate fight. Abominable beasts ruled backwoods, highways, and former battlefields alike. In cities and villages, folk were left wondering, what had happened to the Witchers? The Blue Mountains in the north of Kedwin. The year 1270. 5 years after the Great War. Aí Geralt todo ferrado. Quem diria, hein? Geralt ferradão. Todo fudido, tá louco. E agora, qual vai ser o destino do Geralt? O Geralt tá mal, velho. Eita! Where am I? Everything's all right. I've no idea where you've been. The important thing is you're alive and among friends. Though you look like you just left your grave. É, sai da sepultura. O Geralt tá bem mal, né? Vocês viram naquela cutscene inicial lá atrás, né? Antes de começar o gameplay mesmo. Que ele teve uma missão lá e aí. Ele. Ah, não lembra de nada, ele foi derrotado, ele se esqueceu de tudo, tá? Vamos voltar pra Kaer Morhen. A gente vai ter que aprender tudo de novo, né? Ele esqueceu todas as habilidades dele, então. Daí que parte o jogo, ele não tem conhecimento de mais nada, ele vai ter que relembrar tudo, né? Vezemir, tem outros caras aí, né? Os malucos que a gente não conhece ainda, vamos conhecer. We're home. Leo, get Triss. Pra você saber, tá, galera? Eu não joguei todo o The Witcher 3, tá? Eu não joguei nenhum The Witcher completo, eu só joguei um pouquinho do 3 e um pouquinho do 1. Your time nears its end, witches. Enjoy things while you can. Então eu não conheço toda a história dos jogos, tá?
Essa é uma das razões pra mim começar essa série aí, né? Pra mim conhecer a história do The Witcher, todas as histórias dos jogos aí. Começar pelo 1, acho que é mais interessante aí conhecer as histórias a partir do 1, né? Wrong, you missed the parry. I keep repeating this. Pirouette always followed by a back cross parry. Always. Barely 2 days have passed since they found you. Mm-hmm. I owe my recovery to you. Thank you, Triss. Tá. A Triss me ajudou. Not much. Look below. I know the moves. Pirouette, parry, cut. I can't explain it, but I feel a bond when we speak. I know you were important. Geralt, we... ó, a Triss tem uma coisa com o Geralt. O Geralt, você sabe que o Geralt é o transante, né? O Geralt é o pegador. Ah, os caras já sacaram que tem coisa errada, ó. I need to think. Algo de errado não está certo. Ha! It worked! Not bad. Take a rest. What do you think, Geralt? Is he ready for the path? Wait for the rest. He's alone. Eita! 50 orans for every freak we kill. He's mine. Ah, os bandidinhos malandro aí, ó. Eita! Vesemir, we got company. Oh. Ih, o jogo já começa frenético. Olha que galera. Caraca. Porra. I'm shutting the gate. Pra pegar uma espada do treinamento. Ih, caraca, já vou começar, né? Começar o tutorial aí já no frenético. Vou começar a pegar uma espada de treinamento, ó, que legal. Muito bom, né? Mova o mouse sobre a espada e clica com o botão esquerdo do mouse para pegar. Ok. Tá. Botão esquerdo do mouse e o inimigo para atacá-lo. Os inimigos têm a vitalidade com a cor vermelha. Os amigos têm a vitalidade com a cor verde. Ok. Tá. Opa, não é pra fazer isso não. Tá. Modo sobre os ombros. Opa, se usando as teclas W, S, A, D, gire a câmera movendo o mouse e pressione o segundo shift para usar o cursor livremente. Cursor livremente? Outros modos de câmera para acender a filmagem. Ah, tá, entendi. Ô, vagabundo! Acabou. Nossa, que bagunça, velho. How do you feel? Fine. Anyone know who the intruders are? Ordinary bandits would never attack Kaer Morhen. That we know, Marigold. You could try some of your famous magic. In due time, Lambert. Enough! We need to check the other possible passages to the upper courtyard. Ah. Agora vocês vão perceber uma coisa, galera, ó. O sistema de batalha é bem mais ou menos, vocês viram aí. E você percebe que o Geralt, ele não anda, ó. Ele desliza pelo chão. Então, né, percebe que o gráfico das cutscenes é muito bom, mas o gráfico no jogo, ele é bem mais ou menos, velho. Então, né, o jogo, ele veio, como eu falei, é um pouquinho antigo aí. Então não é lá muito essas coisas não, tá? Se acostumem com isso, esse é um probleminha desse jogo. They're trying to break down the gate. They won't get anywhere without a battering ram. Eita! Shit, é um bichão brabo. One mean beast. É, o Frightener é um bicho bem brabo. Rola, I know him. A mage as ambitious as he is insane. Ixi, nossa. A Savola que controla o Frighter, né? Esse Frighter aí é brabo, velho. Esse bicho aí é complicado. Get ready. E agora, o que vão fazer? There's more.
They're entering the upper courtyard! The one in glasses is the professor, murder for hire. I sense magic. There's a sorcerer among them. Ah, é, tem uns feiticeiros brabo aí, ó. Professor, you know the way. Get to it. Opa! The professor is wanted in Redania, Temeria, and Kedwin. A real maggot. I don't recognize the sorcerer. Marigold, I'm interested in whether you can disarm Savola. The rest is witch's work. I'll try. They're coming. The Frightener is very dangerous, but it's vulnerable to loud noises. The bell's in the upper courtyard. Exactly. Eskel, Lambert, you'll help me stop the Frightener and the bandits. Leo, stay behind us. Geralt, you open the gate to the upper courtyard. When we're there, Triss can stop Savola and his pet while we prepare to deal with the professor and the unknown mage. I'll figure something out. Let's do this. Bleed them a bit down here before withdrawing. Geralt, follow the wall and break through to the tower where there's a passage to the upper courtyard. Entendi. Alone? They're just bandits. The one might be infamous. You must open the gate. We'll be waiting. Good luck, Wolf. Sozinho. Sim, sozinho. Vamos ver. Marcador minimapa encontrando o objetivo da missão. Ah, entendi. Ataques encadeados. Tá, eu já sabia disso aqui. Ó. Quando o cursor mudar para a espada flamejante, tem que clicar de novo, né? Ataques encadeados requerem um clique preciso. Clicando muito cedo romperá o ataque. Clicando muito tarde reiniciar a sessão de ataques. Ok. Ah, droga, errei. Copiar seu oponente com o botão esquerdo do mouse para finalizá-lo. Tá com um canal de efeito crítico como hemorragia e dor. Eita! Nossa senhora! Caraca, arrancou a cabeça do malandro! Credo! Tá, vamos subir. Temos que subir lá pra cima, lá, ó. Ai, câmera. Câmera é uma complicação, né? Ah, tô apanhando! Toma, vagabundo. Nossa, caraca. Da hora, velho. Uns ataques muito loucos. Vem cá, vagabundo. Cara, peguei o jeitinho da espada já. Nossa, olha isso. Caraca, velho. Da hora. Tá, tem dois malandros aqui. Ah, errei, droga. Nossa. Caraca. Droga, errei. Tá, matei. Vamos subir, né? Ah, estilo rápido. Para derrotar os oponentes ágeis, toque para esse estilo. Ficando o botão esquerdo no mouse, no ícone de gato, pressionando a tecla X. Ó, agora temos estilos diferentes, tá? Estilo rápido, deixa eu ver aqui. Não, não era aqui. Não, droga. Pera aí, como é que para o jogo? Challenge the Salamandra. Sempre usar o estilo rápido ao combater oponentes ágeis. Ah, como é que para o jogo, velho? Ah, é aqui, ó. Eu parei o jogo então no espaço. E aqui a gente troca os estilos, ó. Estilo forte e estilo rápido. Tem mais um estilo pra gente usar, que é o estilo em grupo, tá? Ah, vamos trocar pro rápido aqui. Tá, consegui. Tá. Ok, aprendi a técnica básica aí. Deixa eu ver.
estilo forte para derrotar pneus maiores e com armamentos. Troque para estilos clicando com o botão esquerdo. Tá, eu já entendi isso. Eu já peguei amanhã isso aí. Droga, errei. Tá, consegui. Barra de espaço para ativar o mod de pa... É. Pode até já me avisar isso, né? Agora é tarde pra me avisar o pause. Aí tem uns arqueirinhos tirando flash em mim ali. Porra é essa? Ah, tô indo aí pegar vocês. Ou não, tô fugindo, né? O que vai acontecer aqui? Eita! Errou, hein? E agora? Opa! Oh, os malandros aí caíram, ó. Vixe! Essa foi quase, hein? No way through here. Follow me, back to Savola. Tá bom. Consegui chegar no topo aqui.